jazz é este? Festival de Jazz de Viseu, 7ª edição. De 24 a 28 de julho, com Soweto Kings, Catus Truck, Munir Osman, Triciclo Vivo, Roger Biwando e Rix, Oh Yes, Pigs Can Fly, José Migueles e Jean-Michel Pilk, Centauri, Ricardo Coelho, Mariana Vergueiro e Pedro Neves, Osso Vaidoso, Homem ao Mar, Terra Livre, e ainda Rádio Rocio, Workshop Jazz, Jazz nas Ruas e Jazz nas Varandas. Que jazz é este?